is. Depende. Estás a falar em formato físico, ou seja, em CD. Tenho estes. Depois tens os em formato digital. Tens uns free to play da PlayStation, que são jogos que eles metem para a PlayStation Start, são grátis. Tens outros que são pagos. Os grátis, qualquer um consegue ter. Desde que tenhas uma PlayStation para jogar, tens os jogos. Tanto que eu até posso mostrar. Deixa estar. Não, posso mostrar, não há problema também. Acho que não há problema. Por exemplo, isto é o que eu tenho aqui de repertório que eu posso mais tarde ligar ou cá assim. Pois é, comprado. É grátis. É grátis. Eu digo, é grátis. Sim. Só que eu tenho associado o e-mail, vai-me dizer a sua compra foi concluída, porque eles consideram os jogos grátis como sendo uma compra. Já recebi outra vez três mensagens agora um dia destes no teu e-mail. Não sei, o Google está com um problema qualquer, então só para dizer que tem um. Tens aldeia, tem, não, tenho um malware no computador e tento-me aceder à conta, não sei o que, não sei o que mais, mas não tenho malware nenhum, já criei o Windows Defender umas 3 ou 4 vezes. E pode ser por causa do Windows ser pirata. Não faço nada. Se é isso, não. Mas eu acho que não. Vamos experimentar este personagem. Está. O tier 2. Tier 2 para este. A mina do dragão. Só serve para me ajudar a limpar este. Este percurso aqui, não é nada. Este é daqueles jogos que eu gosto porque tens recursos limitados e por isso tu tens que ver onde é que convém tu fazer as upgrades no mapa, onde é que não. Isto é daqueles jogos que é. Estás a ver aquilo que a gente chama o Tower Defense, que é aqueles que tens a torre e tens que a defender. Sim. Este jogo é desse género. E tu tens que ver destes cristais quantos é que tu tens. Eu tenho bastantes, por causa que este é um mapa em que dá para ter bastantes de uma só vez, porque tens estes percursos todos e vem sempre
carradas de inimigos no mesmo percurso. Então o que é que eu faço? Chego aqui. Canadá. Este já não dá para fazer upgrade. Só dá para reparar. E mais este. Agora. Vira aqui este lado. Não, este lado já está. Então agora o que é que falta? Não, é bem para baixo. Ora. Escreve pá, pá. Como podem ver, isto está tudo à base de estratégia. Tanto que não é à toa. A gente está a sair bem com isto. Ai, tá. Vergonha. Mas é mesmo. Ai, pô, caraca. E não volte. Ah, né? Aquilo é que é pena ter ficado moedas atrás daquele sítio onde vêm os inimigos. Se tivessem ficado aqui à frente, eu já conseguia pegar todas. Pois, já estão ali na abrir, se não sei por aqui, que me lembro. Ah, agora quero ver o que é cada um dos coisas que havia para travar os inimigos nestas lanes voadas, hein? Agora.
estar aqui. Ah, basicamente ele ia mandar este tipo de artifício para ali. Estive em aspas. Aquilo ali abriu uma rota nova também. Que a gente já tem. Então, o que é que eu vou fazer? Vamos ver um bocadinho deste jogo novo que eu pus aqui. Não sei se vou jogar muito dele. Temos a taberna. Tem a taberna privada.
Tem a Shady Merchant. World Shaper 2, Jesus, Martian Cardseek, Modified Telfer. What the fuck? Ok, então só funciona.
Vou deixar a mão. Então, o que é que você está aí com criança? Não, bom, queres montar o jogo um bocadinho? Pá, é divertido. Não vou dizer que não é. É divertido, sim. É um jogo que eu tenho vezes a jogar bastante. Vamos saber qual é um dos jogos que eu até jogo bastante no meu tempo livre. Ainda ontem fiz pelo menos duas partidas dele. E eu desenvolvo agora, se eu quiser mostrar como é.